Jennifer. A culpa foi da Isadora, Marcinha. Eu tava lá conversando com meu amigo, ela gritando, dizendo que era meu namorado. Mentira! Ai, eu não quero saber! Vai apanhar as duas! Larga essa cachorra! Não, vai! Passa pra cá! Não. Passa! Anda, Isadora! Passa aqui! Mãe. Cala a boca, gente! Não, passa pra cá! De Deus. Passa, senão vai ser pior! Ai. Anda! Não, mãezinha! Não! Olha! Não. Quando eu sair de casa, eu quero que tu cuide da tua irmã, gente! Vai querer matar tua irmã de cima do muro, não, gente! Eu vou fazer vocês duas, uma cheirar o cu da outra! Vocês estão me entendendo? Cala a boca, gente! Cala a boca! Vou aprender, ó! Desmaiando? Tá desmaiando não! Tinha que ter pensado, era antes! Cala a boca! Cala a boca, Jennifer! A tua irmã, ela precisa de amor! A tua irmã precisa de cuidado, Jennifer! Eu sempre apanho mais, mas naquele dia eu apanhei tanto, tanto, que até a pirralha da minha irmã teve pena de mim. Escuta aqui, meninas. Eu tô saindo e quando eu chegar eu quero essa casa um brinco. Vocês estão me ouvindo? Você já sabe muito bem quais são os seus serviços, né, Jennifer? Varrer a casa, lavar a vasilha, secar as vasilhas e guardar todas no armário, lavar o banheiro. Ai, mãe, isso tudo! E não reclama que tem mais. Lavar o banheiro, tirar o cocô pregado que a tua irmã esses dias teve de arreio, o cocô pregado lá, tirar aquele cocô todinho, varrer o quintal, tirar o cocô da cachorra do quintal, apanhar os lixos, não esquecendo também de rastelar aqui na frente de casa, viu? Tá bom, mãe, tá bom, pode deixar. E eu vou fazer o quê, mãe? Não, minha pituquinha, minha filha coloca comida lá pra cachorra, tá bom? Ah, então tá bom. Beijo, fique com Deus, mamãe ama vocês. Vai assustar? Nossa! Ô, Jennifer, também queria usar o teu batom. Não, não vai usar, não vou te dar. Ô, mãe, é que eu queria ficar bonita assim, de maquiagem, igual tu. Não vou te dar, eu já te falei, Isadora. Ô, mãe! Que é? A Jennifer não quer deixar usar o batom dela, não! Menina! Ah, não, mãe! Larga de ser orgulhosa! Pega aqui, menina, ó. Pega aqui, ó. Mas eu não sei usar esse batom direito. Se vira. Passa em mim, Jennifer. Ah, não, Isadora. Ah, me poupe, né? Agora, passar o batom em tu? Não sei passar batom em ninguém, não, Isadora. Não sei passar mão em mim. Por favor. Isadora, vai pra lá! Me devolve meu batom também! Deixa meu batom, já que tu não sabe passar, anda! Ô, mãe! O que tu quer, menina? Passa o batom da tua irmã, Jennifer! Esse eu fui! Vem cá, menina velha chata! Vem cá, senta aí! Senta aí, que eu vou passar a maquiagem, então. Senta, menina! Vou deixar que eu vou arrasar na tua maquiagem. Ai, precisa bater na minha cara. Claro, né, Isadora? Essa aqui é a massagem antes de começar a maquiagem. Ah, tá. Olha, tu não vai se acostumando com as minhas maquiagens, não, viu, Isadora? Tu não vai se acostumando com as minhas maquiagens. Só essa vez que eu vou passar. Olha, eu vou misturar o azul com rosa. E um pouco de laranja. Tem algum problema? Pronto, os cílios estão prontos. Agora eu vou passar o batom. Abre a boca. Tu quer oval ou simétrico? Ah, maninha, faz aí o que tu sabe, né? Porque eu não sei. Então faz aí um que fica bonito. De acordo com meus lábios carnudos. Au, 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 au. Meu Deus, Isadora! Você quebrou o quadro valioso da mamãe! Se ela souber, ela te mata! Ai, Jennifer, não conta pra mamãe, não! Agora! Ai, eu prometo que eu faço tudo, tudo que tu quiser, Jennifer. Promete que não vai contar pra mamãe, por favor, por favor. Vou pensar no seu caso.
Vai ali pegar o massageador de pés, por favor. Eu vou estar te aguardando ali no sofá, viu? Anda! Tá. Ai, como é bom a massagem nos pés. Isso, Isadora. Ai, eu tava precisando, viu? Ai, minha escrava. Oh, desculpa. Ai, Isadora. Vamos tirar uma selfie? Uma selfie, vamos? Ah, não, Jennifer, eu não vou tirar a foto, não. O quê? Olha. Pois é. Vamos pra uma selfie. Eu tenho que registrar esse momento único. Vamos lá? Pronto. Ai, ficou linda, Isadora. Você tá linda. Ai, que linda. Ai, Isadora, vai pegar uma água pra mim, por favor. Anda! Ai, minha água. Ah, Isadora! Olha aí, Jennifer, o que tu fez? Pega o pano lá pra limpar isso aqui, essa bagunça, se a mamãe chegar. Eu não vou limpar, não. Olha, o quadro da mamãe.